Já faz um tempo que a nossa vida não é mais a mesma por causa da internet. O que muita gente nem imagina é que dá para ganhar uma grana boa falando de assuntos do cotidiano e influenciando pessoas. É isso que os youtubers fazem. Essa profissão tem crescido a cada dia no Brasil e movimentado muito dinheiro. E aí, senhores, senhoras e senhores, beleza? Aqui quem tá falando é o senhor Pedro e pessoal, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no meu canal. O Pedro é de Cordeirópolis e começou a viver do dinheiro que ganha na internet há dois anos. Quando falamos senhor Pedro, pode até parecer que vamos entrevistar alguém muito mais velho. Mas o título é usado só no YouTube, onde o um jovem de apenas 19 anos acumula mais de um milhão de inscritos. Começou em 2010, que eu comecei a fazer tutorial na internet. Foi indo, tinha um computador bem velho e tal. Foi indo, foi indo, foi indo. Há uns dois anos... Recentemente, ele se mudou para Rio Claro, mas não veio sozinho. Com ele moram mais quatro youtubers. Todos eles mudaram de estado e deixaram a casa dos pais para viver um sonho que há muito tempo já não é mais construído por uma pessoa só. Juntos, eles somam mais de 400 milhões de visualizações no YouTube. Aqui, todo mundo edita e produz os próprios vídeos. Só o Pedro posta três por dia, 21 vídeos por semana. Todo vídeo tem que ter uma coisa nova, diferente, um tema diferente, um assunto diferente. Então é difícil. Às vezes a gente Fica sem ideia, tem que, sei lá, andar pela casa, ficar tá pensando que é tenso. É, cada personagemzinho tem a, tem, a, tem a roupinha dele, e aí tem que atuar, fingir coisa e tal. A gente cria uma série normal dentro de um próprio jogo. E a gente até criou o Despacito. Então, tipo assim, assim que o Despacito veio, não foi? Aí, pô, a gente, caramba, tem que fazer. A gente fez até uma parceria com a Bibi. Que é uma do nosso grupo também, que ela tem 4 milhões hoje, mais de 4 milhões de inscritos. E aí a gente fez a paródia do Despacito. E hoje a paródia é, acho que, é a quinta ou sexta do, na lista do YouTube. Chega disso, quero ser do bem, para de ser bandido. Já pode minerar sem Também se encaixam em um outro número que só cresce. É que, de acordo com o próprio YouTube, dos 100 maiores canais do Brasil, 25 são sobre games. O que tem atraído a maioria dos adolescentes é a possibilidade de ganhar dinheiro com os vídeos. Dá para pagar todas as contas e ainda sobra um pouquinho. É, sobra, sobra um pouco. pouco, mas o principal é que muita gente fala, é, pensa que ah, ó, eles ganham muito porque e o trabalho é fácil. Não, tem que trabalhar muito, dedicação. E tem que ter o foco no trabalho. Os meninos não falam em valores, mas de acordo com o um levantamento feito por uma revista americana, os donos de canais recebem algo entre 60 centavos e 5 reais a cada 5 mil views. Há quem diga que o virtual é terra de ninguém. Eles garantem que não. Na verdade, a responsabilidade é com as marcas, mas muito mais do que com as marcas, é com o público, com o nosso tipo de público. Sim. Principalmente que a gente trabalha com o público mais infantil e tudo. Então, tudo que a gente vai postar, tudo que a gente vai fazer, não só no canal, mas como o Adriano tá falando em redes sociais tudo a gente tem que ter um cuidado com o que vai chegar para esse público e a marca acaba olhando muito isso também e se assim como tudo na vida a internet também está em constante evolução a solução é sempre se reinventar a gente escuta muito a, a, a história de que a, o YouTube vai acabar já uns 3 4 5 6 mais 7 anos. Cara. Toda é, vez é que o Wilson começou. Desde quando ele começou? Ele YouTube YouTube vai realmente. durar 1 um, 2 anos e foi indo. Passar um, dois anos, ah, mais um, dois anos e vai indo. Formato propriamente eu acho que não vai acabar. Eu acho que ele vai se adaptar Sim. e a gente vai ter que se adaptar também. Muito obrigado pelo a um assistiu. Mas isso acontece aqui embaixo. Deixa o like como eu disse e tchau.